Estamos ao Oi, vivo. Oi. boa noite. Boa noite, pessoal. Vamos ver se está Nossa, tudo certo. primeira live. As três completamente calmas. Vamos esperar alguns minutinhos e o pessoal entrando. Se eu estiver olhando para cá, é porque eu estou ouvindo a live. Eu acho que enquanto a gente espera, a gente pode se apresentar um pouco e dizer o que cada uma faz da vida e como a gente veio para aqui. Quer Beleza. começar? Eu posso começar porque eu sou mais velha. Eu entrei na URGS em 2013. Eu me formei em 2018, eu acho, 2018/2. Eu trabalhei na SAP e hoje em dia eu trabalho como QA na Amazon e eu moro na Espanha. E é isso. Ai, que E chique. Catherine. Vai, Luma, por ordem alfabética. Então tá. Eu sou a Luma, eu tenho 23 anos, eu sou graduanda de ciência da computação na URGS, e eu já trabalhei como desenvolvedora de software na DB Server, e hoje eu trabalho como consultora de software na Thoughtworks. E nas horas vagas, passa uns micos aí pelo programado. Vai lá, Maria. Meu nome é Maria Flávia. Eu sou da Engenharia da Computação. Entrei em 2016/2. E eu já participei de alguns projetos dentro do Instituto de Informática. Já fui da eu entrei no programado desde ali da criação. Eu já participei também de empresa júnior. Tô bem por dentro, assim, de projetos. E também eu trabalho muito com a parte de educação computacional. Então, é isso aí. Beleza, bora começar então. Hoje a gente vai falar um pouco sobre a nossa história, sobre mulheres na computação desde antigamente até hoje em dia, as mulheres que nos inspiram e que muitas vezes a gente não escuta muito sobre elas, mas é importante a gente conhecer sobre nós mesmas para a gente conseguir construir um futuro melhor. Onde a gente tenha mais visibilidade sobre essas mulheres. A gente já se apresentou, mas agora eu vou apresentar um pouquinho do que a gente representa também, que é o programado, o motivo da gente estar aqui hoje. Então, o evento de hoje é um evento da Semana Acadêmica Informal da URGS, que está sendo organizada pelos grupos presentes na graduação do Instituto de Informática. Então, durante toda essa semana vão ter vários eventos, já tiveram eventos do PET, da IDE e outros grupos também que são bastante importantes para a nossa vida acadêmica. E esse é o do Programada. E aí, para quem está chegando agora através da SEMAC e não sabe muito assim quem somos, eu vou explicar um pouquinho. Nós somos o Programada, a gente existe desde 2015. Junto com a gente também apresentando, acho que faltou essa parte, tem a Nick, ela está nos bastidores, Nicole. Então, quem vai estar interagindo com vocês no chat aí, quem apoiou bastante também a gente a conseguir fazer essa live, está sendo ela. Então, já fazendo uma apresentação dela aqui. Particularmente, eu, Maria e Ana estamos desde que tudo era mato. Então, em 2015. A gente passou por algumas situações que não foram muito legais com uma colega nossa, e a gente começou a conversar sobre as coisas que aconteciam com a gente no Instituto de Informática. A gente acabou descobrindo que muitas das coisas que aconteciam com a gente não era só com a gente que acontecia, e a gente sentiu essa necessidade de nos unirmos, de conversarmos sobre o que a gente passava e como que a gente estava passando por tudo isso.
E aí surgiu o coletivo Programada, e a gente começou com dois objetivos principais que seguem com a gente até hoje. Que o primeiro é a gente conseguir trazer o maior número de diversidade para dentro da TI, da tecnologia da informação. E também a gente conseguir fazer o ambiente da computação ser um ambiente mais saudável para aqueles que habitam, sabe? Então, não adianta a gente colocar as mulheres aqui e não ter um ambiente saudável, as pessoas ainda agirem com hostilidade, esse tipo de coisa. Então, a gente faz eventos como esse que está rolando agora, para a gente tentar tornar a informática um lugar mais inclusivo. Vou me adicionando se vocês quiserem, gurias. E hoje, como eu disse, a gente vai falar sobre mulheres na computação. A gente não poderia voltar a falar de mulheres na computação sem começar por ela. Essa daqui é a Ada Lovelace. Ela é a homenageada com o nosso nome. Caso vocês não tenham reparado, o nosso nome é Program.Ada, porque a gente fez uma homenagem a ela, que é a mãe da computação. Ela foi a primeira pessoa a programar um algoritmo para uma máquina. Ela era filha de um lorde e uma matemática, e os primeiros registros desse algoritmo são dela, uma mulher, e a máquina onde esse algoritmo rodava era essa máquina aqui, que é a máquina de Charles Babbage, e até hoje ela é conhecida como a mãe da computação. Bom, seguindo assim as clássicas, né? A gente tem a Grace Hopper, que também ela é conhecida como a rainha da computação, a vovó do COBOL, ou a grande dama do software. E ela era professora de matemática e física, depois ela virou almirante na Marinha Americana, e é graças aos códigos criados por ela para o computador Mark I, que foi um dos primeiros computadores assim no mundo, os Estados Unidos foi capaz de decodificar as mensagens do inimigo na Segunda Guerra Mundial. Pode passar. Ela também foi uma das pessoas responsáveis pela criação do saudoso, ou não, né, COBOL, que foi a base para outras linguagens que a gente conhece hoje em dia. E aqui nessa foto, ela está juntando as suas paixões, que eram dar aula e programar, né, ensinando COBOL aos militares. E também uma curiosidade muito interessante é que é atribuída a ela a autoria do termo bug, porque ela estava procurando assim qual era o problema do computador dela, e aí ela achou um inseto. E ela era tão relevante na área que, quando ela morreu, a partir de 1994, começou a ser celebrado o Congresso Grace Hopper Celebration. Massa, passando para Annie Easley. Ela foi criada por uma mãe solteira no Alabama. Ela era uma computadora, porque antigamente, antes da gente ter os nossos computadores automáticos, que são máquinas, a gente tinha mulheres responsáveis por computar os dados que eram produzidos pela NASA, que na época nem se chamava NASA, se chamava NACA, para vocês terem noção há quanto tempo que as mulheres estão contribuindo aí na computação. Desde sempre, ela sempre acreditou que ela conseguia fazer tudo o que ela quisesse, porque justamente a mãe dela apoiava muito isso nela, o que fez ela se tornar, além de uma computadora, uma ativista. Então, antigamente, no Alabama, as pessoas tinham que fazer um teste, as pessoas negras tinham que fazer um teste para conseguir o direito ao voto. Então, além de trabalhar como computadora durante o dia, durante a noite ela ainda trabalhava como voluntária para dar aula para as pessoas da comunidade dela, para as pessoas terem direito ao voto. Aqui tem uma frase que ela ficou bem conhecida, justamente por ser dela,
que é Nada foi dado às minorias ou às mulheres. Após muita luta, conseguimos oportunidades iguais e nós estamos lutando ainda hoje. E essa frase, para mim, ela é atemporal e a gente ainda pode se identificar com ela. Como próxima mulher, a gente tem a Adele Goldberg. Ela é uma cientista da computação, dos Estados Unidos, e ela foi autora e coautora de livros sobre linguagem de programação, Smalltalk. Daí, se tu passar uma, tem uma a capa de um dos livros. É uma linguagem de programação orientada a objeto. Particularmente, eu não conheço, mas eu sei que ela era bem importante. E ela trabalhou também na Xerox PARC, que era uma divisão de pesquisa para desenvolver o Xerox Alto, que foi dito como o primeiro computador pessoal criado no mundo. Tem uma lenda que ela se recusou a levar o Steve Jobs para conhecer as instalações assim do laboratório. Só que ela recebeu ordens de superiores para fazer isso. E mesmo não gostando, ela fez. E essa visita acabou fazendo com que o Jobs e a equipe desenvolvessem anos depois o computador Macintosh. Então, tem essa lenda aí. Falando da minha favorita de todas, sempre que pedem para dizer uma mulher inspiradora da computação, eu penso na Margaret. A Margaret Hamilton, ela entrou na NASA quando ela tinha 25 anos e ela foi a engenheira que liderou a equipe que programou Apolo 11. Isso que ela tá do lado aí é o código que ela desenvolveu. Eu acho que fica bem visível para gente que não importa o nosso tamanho, não importa a nossa idade. A gente consegue realizar coisas incríveis e inimagináveis, principalmente para a época. Sem ela, a gente não teria a conquista do homem pisar na Lua. E aí, aqui vocês conseguem ver ela no dentro da nave. E é muito incrível porque quando a Apollo 11 ela estava ainda se decolando, ela ocorreu um erro e esse erro podia fazer com que a viagem fosse abortada ou até mesmo que o foguete explodisse. Mas graças a um código que ela fez por precaução, a missão seguiu e conseguiu sucesso no final. Então, ela fez um diferencial incrível para a história da humanidade até hoje, e isso permite com que os nossos bilionários famosos e excêntricos consigam realizar viagens ao bel prazer, já justo a esse aprendizado que ela trouxe para a gente. Então, muito massa. A gente tem também, saindo das clássicas, né? Uma bem atual que é a Kate Bowman. Para quem acho que todo mundo já soube que em abril de 2019, né, foi publicada a primeira foto real de um buraco negro. E isso é considerado como um dos mais importantes feitos assim da astronomia nos últimos tempos. E a Kate, ela é responsável por criar o algoritmo que foi capaz de contabilizar todo o volume de dados que eram obtidos dos telescópios para formar a imagem final que foi divulgada. E para quem não sabe, tipo, eram oito telescópios ao redor do mundo que, unidos assim, eles formam um telescópio virtual do tamanho da Terra. Então é muito grande e teve que ter um processamento bem complexo assim das imagens. Se tu passar para a próxima imagem, pelo feito que ela e a equipe conseguiram, o próprio MIT publicou um post com essa foto aí, lado a lado com a Margaret Hamilton. Só que ao invés de pilhas de código, como a gente viu na Margaret, a gente tem aí uma pilha de HDs que armazenam 5 petabytes de dados. E para ter uma ideia, eu pesquisei e, de acordo com a revista Super Interessante,
1,5 petabytes equivale a 10 bilhões de fotos do Facebook. E então, tipo, nossa, é muito dado. E foi uma conquista muito grandiosa, assim, para a computação. Seguindo das inspirações mais atuais, a gente tem a Sue Black. Uma das vantagens de ser do Instituto de Informática é que a gente tem um enigma dentro do Instituto. Então, para quem já viu o filme Jogo da Imitação, é aquela máquina que usavam para encriptar mensagens durante a Segunda Guerra. E essa, a Sue Black, eu já tive o prazer de vê-la, porque ela já foi no Instituto de Informática justamente para fazer essa máquina Enigma funcionar. Ela mostrou para a gente como funcionava. Então, foi uma experiência muito gratificante. E foi justamente porque ela é uma associada da Universidade de Londres e ela é uma ativista responsável pela preservação do Vale do Silício, que foi onde eles conseguiram quebrar o código, que vocês podem conhecer um pouco mais sobre essa história no filme O Jogo da Imitação e também nos livros, que é menos romantizado. Então, ela adquiriu muito conhecimento sobre esse assunto e foi mostrar pra gente. E ela também tem vários projetos de ativismo sobre mulheres e diversidade dentro da computação. Ela tem vários prêmios sobre isso. Aqui a gente pode ver um deles, que foi em 2014, que ela ganhou o prêmio Inspiração do Ano, devido ao seu projeto, que leva ciência da computação para a população em geral, especialmente para mulheres. Ela também tem projetos de empresas 100% feitas por mulheres dentro da TI. Então, ela está inativa até hoje e com certeza é um nome de peso para a nossa história. Mas a gente tem também a brasileira Camila Schutt, né, que, assim como a Sui, ela é influenciadora digital e ela faz essa luta para que mais mulheres entrem na área da computação. E, além disso, ela também é empreendedora, é CTO, ela fundou já duas grandes empresas, assim, a Ponte 21 e também Mastertech, que é uma plataforma de educação. Então, ela é prestigiada também ao redor do mundo. É uma cientista da computação formada pela USP e já trabalhou também com grandes empresas como a Google, a Intel, a Accenture. Então, ela é um nome bem falado, assim, nessa questão. Pode passar o slide. E ela também é bem famosa porque ela criou o blog Mulheres da Computação e com isso ela conquistou o prêmio Woman of Vision em 2015. Ela tinha 20, 24, 25 anos, sendo a primeira estudante latina que recebeu esse prêmio. Então, muito top.
Alô? Acho que a gente está com alguns probleminhas técnicos. Luma, eu acho que está mutada. Voltou? Voltou. Pode voltar ali na edit. Ai, perdão, pessoal, perdão, problemas técnicos. Não vai ser que eu tenha caído. Tá, beleza, vou falar de novo então. A Edith Ranzini, ela é professora doutora na PUC e ela compôs a equipe que montou o primeiro computador brasileiro, que era conhecido como Patinho Feio. Esse computador era conhecido dessa forma porque foi uma proposta do governo, a gente ter o primeiro computador brasileiro. Então, era uma corrida para ver quem conseguia fazer o primeiro computador brasileiro. E o projeto dos militares se chamava Cisne Branco, e a equipe dela pegou e se autodenominou o Patinho Feio, justamente por essa sátira contra os militares, e também porque eles não tinham tantos recursos quanto os militares. E no final eles conseguiram, eles foram a primeira equipe a conseguir ter um computador brasileiro funcional. E isso que eles construíram, na verdade, era um mini computador. Então, na verdade, hoje em dia a gente pode comparar com as coisas, as máquinas que a gente tem dentro de casa, que isso que ela tá do lado é um mini. E como que as coisas evoluíram ao longo do tempo. Oh, desculpa. Aqui a gente tem também a Valéria Menezes. Ela é um nome muito forte porque ela é citada porque ela foi uma das primeiras mulheres negras a se formar em bacharel de em informática no Brasil. Desde criança, ela é apaixonada assim pela área da matemática. Ela é mestre em engenharia de sistemas e computação, e ela é doutora em engenharia civil com ênfase em sistemas computacionais de alto desempenho pela UFRJ. Atualmente ela é professora lá na UFRJ e ela se dedica principalmente na área de mineração de dados. E ela também, além de ser da área acadêmica, ela passou pela indústria ali nos anos entre 83 e 87. E ela compôs o time do Cobra. Para quem não sabe, o Cobra era computadores e sistemas brasileiros. E o objetivo da empresa era desenvolver uma tecnologia genuinamente nacional. O Brasil, naquela época, ele chegou até a exportar a tecnologia para fora. Mas outros países, como os Estados Unidos, reagiram a isso. E aí, né, a gente tá nessa situação agora, né? Atualmente a empresa Cobra, ela pertence e ela atua como um dos principais parceiros estratégicos do Banco do Brasil. Agora, trazendo ainda mais para perto da gente, a gente tem a Liane Tarouco. Ela atualmente é professora titular na URGS, por isso que é tão perto da gente. Ela desenvolve atividades de pesquisa na área de ciência da computação, com ênfase em rede de computadores. Ela ainda está lá no Instituto de Física, então é muito fácil e tranquilo conhecer ela, muito legal. E ela foi autora do primeiro livro de redes do Brasil e recebeu diversos prêmios ao longo da sua carreira. Até ano passado ela estava recebendo prêmio. E foram tantos que, inclusive, ela já ganhou a medalha da cidade de Porto Alegre, por ter ajudado a cidade a melhorar o sistema de transporte. E aí, falando em professoras. A gente não podia entrar dentro da URGS e não citar todas as nossas professoras ali do Instituto de Informática, né? A gente também
fez uma série com elas nas nossas redes sociais. Vocês conseguem encontrar mais informações sobre elas, porque a gente pensou em colocar elas na apresentação, mas a gente não conseguiu escolher alguma só. Então, a gente queria deixar registrado todas as nossas professoras, né, que são inspirações e que estão tão perto da gente. E então a gente quis fazer essa homenagem. E entre as nossas professoras, a gente tem a precursora, a Carla Freitas. Aqui a gente pode ver, ela foi a primeira mulher diretora do Instituto de Informática da UFRGS. Essa parede, ela é bem conhecida por todos os alunos que já passaram pelo Instituto. Sempre foi uma parede cheia de homens héteros brancos cis. Então, ver esse exato momento dessa imagem onde o quadro dela foi colocado na parede foi extremamente emocionante e significativo, acho que para toda a comunidade do Instituto. E a gente espera que cada vez mais a gente tenha conquistas como essas de fazer essa parede ficar mais diversa e também a nossa história como um todo. Tanto com pessoas mulheres, quanto pessoas trans, pessoas negras, pessoas PCDs. Então, a gente é muito grata, assim, por todo o trabalho que a Carla tem feito. Não é um papel fácil e a gente reconhece o quanto isso significa para o Instituto. Aí falando também, seguindo aí a linha de precursoras, a gente tem a Wally Funk, que apesar de não ser da computação, ela tem uma trajetória muito muito importante, e ela nos ensina uma lição de nunca desistir, né, dos seus sonhos. Ela foi considerada apta e uma das melhores assim nos testes para a primeira missão do homem, do ser humano ao espaço dos Estados Unidos. Só que a NASA decidiu descartar o programa, que ficou conhecido como Mercury 13. Inclusive, tem um documentário na Netflix. Depois, ela se inscreveu outras diversas vezes para tentar ir ao espaço, só que sempre negavam porque ela não tinha concluído o programa de voo para um caça militar que precisava na época. Só que esse programa, ele era impossível para que uma mulher fizesse naquela época. Ela persistiu, não, nunca desistiu. Ela viu a primeira mulher ir ao espaço e vibrou. E felizmente ontem ela conseguiu realizar o sonho dela. Foi ao espaço e ela é hoje a astronauta mais velha do mundo, né? E ela disse que ainda quer fazer mais viagens. Então é um caso que ela não é da computação, mas com certeza ela é uma inspiração. E visto todas essas mulheres incríveis que a gente viu e consegue ver até hoje, fica aqui o questionamento e a reflexão de que qualquer pessoa pode entrar nessa lista a qualquer momento e que a gente está dentro da computação, a gente não sabe o dia de amanhã, mas é importante a gente se inspirar nessas mulheres para conseguir chegar nos nossos objetivos e, quem sabe, um dia a gente estar ao lado delas, entre as mulheres maravilhosas da computação. E isso se tornou cada vez mais fácil hoje em dia, justamente porque a gente tem apoio de diversos grupos. E aqui a gente trouxe para vocês alguns deles. Maria quer complementar? Eu gostaria só, tipo, se vocês quiserem fazer comentários assim também de outras mulheres que vocês conhecem, que são da área da computação, que a gente acabou não colocando na apresentação, ou até mulheres que vocês querem homenagear, grupos, uma colega querida assim, que
estar sempre aí ajudando vocês e apoiando. E dizer que todos esses grupos, né, foram criados justamente para ter essa rede de apoio, né? E que a gente nunca, mais do que nunca, a gente não tá sozinha. E cada vez mais a gente vai crescer como mulheres na computação, e mais nomes como os que a gente apresentou vão aparecer durante a história. Eu acho que é essa mensagem que a gente quer deixar, né, para vocês, de que tudo é possível, e estamos aí com essas mulheres para provar que a gente é muito capaz. Aqui no final a gente deixou algumas referências de perfis desses grupos de mulheres na computação e de outros recortes também que são importantes da gente incluir no nosso, na nossa comunidade. E também de filmes, os filmes são poucos, porque, né, temos poucos, pouca representatividade. Mas se vocês também quiserem incluir mais filmes e mais perfis para a gente conhecer também, para a gente passar adiante, vai ser bem massa. Agora, nos minutos finais, a gente tem algumas coisas. A primeira delas é que a Ana está aí. Então, a gente queria abrir esse espaço para vocês conversarem um pouco com a gente no chat, falar se vocês. Tem alguma mulher que vocês queiram acrescentar à lista, ou se vocês têm alguma dúvida sobre profissão, vida no final da faculdade, depois da URGS, e, ou então, se você tá aí, você não é da URGS, como é que é? A gente pode responder também. Vou fazer bem blogueira agora, tá, meninas? Olha só. Meninas, por favor, se inscrevam no canal. Deem like na live. Porque a gente pretende fazer outros eventos como esse, eu espero que não com tantos defeitos técnicos, a gente vai melhorando, mas a gente tem outros eventos programados, como Portas Abertas, a CEMAC oficial, real oficial. Então, fica a dica aí, deem um likezinho e se inscrevam no canal. E Ah, acho que. pode falar, Lu. Pode. Não, tipo, vocês estão tendo, né, a honra aí de participar da nossa primeira live, então, por favor, deem um descontinho assim para esses probleminhas. E a gente está muito feliz de poder compartilhar com vocês e ter esse contato, mesmo que virtual, né? Acho que todo mundo deve estar com saudade aí do presencial. E é isso aí. Agora a gente gostaria de dar uma interagida. Para quem não sabe, a Ana também, ela já se formou, então ela também é uma das provas de que é possível sair da URGS. E é isso aí, a gente tá aberto sempre para vocês. No finalzinho também a gente vai passar um vídeo sobre os projetos de extensão. Então, fiquem aí. Ah, eu vou fazer perguntas. E aí, Ana, como é que tá na Espanha? Ai, é estranho. É muito. Eu acho que. Eu vou falar sobre a vida depois da URGS no geral, porque eu acho que a primeira coisa que a gente se assusta, pelo menos eu me assustava muito, era o TCC. Como eu vou fazer o TCC? Da onde eu vou tirar um assunto? E eu acho que com estágios e com bolsas, a gente mais ou menos vê que a gente tem um conteúdo para passar para frente. Porque é um dos momentos que a síndrome do impostor mais pega, quando tu tem que sentar e botar todas as referências e tudo mais, e fulano falou e Beltrano falou, mas é possível. E, cara, assim, eu não sei
muito o que está acontecendo na INF agora. Eu saí do INF mais ou menos em 2018, quando eu comecei a trabalhar em São Leopoldo, então não tinha mais tempo. Mas em 2013, quando eu entrei, o cenário era completamente diferente. Eu nunca ia imaginar que a Carla ia virar diretora. O que foi muito legal, porque eu fui. Quando eu me formei, a Carla era diretora e a Galante foi a nossa homenageada. Então, foi uma mesa muito cheia de mulheres, que era uma coisa que eu não esperava, apesar de só duas mulheres estarem se formando. Era uma coisa que eu não esperava poder falar do programado no discurso de formatura, era uma coisa que eu também não esperava. Então, eu acho que tem luz no fim do túnel, né, gente? É difícil, não é uma graduação fácil, mas eu acho que grupos como Programada, como não sei se ainda tem um grupo da comunidade LGBTQIA+, na URGS, mas eu acho que tinha em algum ponto. Então acho que é isso, procurar referências e procurar pessoas que não fazem te sentir difícil, ou um peso, ou burra. Quando eu entrei, eram os coleguinhas perguntando quando tirando o teste de cálculo 2,5. Ai, tirei 2,7, eu sou melhor que tu, sabe? Eu espero que a gente tenha evoluído. Mas assim, acho que tenho vida depois da URGS. Eu acho que reaprender a viver depois do TCC entregue é uma coisa muito complicada. Mas todos damos um jeito. E tu, Luma, na Thoughtworks, como é que é? Menino, uma correria. Eu ainda tô nessa de trabalho junto com a faculdade, mas eu vou até aproveitar para abrir um parênteses aqui. Eu vi o comentário da Milena, Milena, saudades, inclusive. Milena, que eu conheci indo fazer uma apresentação no Instituto Federal de Osório como programada. E, tipo, é muito doido assim ver o quanto a gente consegue se fortalecer juntas, assim. É muito gratificante a gente conseguir ver as pessoas que a gente foi no colégio, tipo, falar sobre computação e essas pessoas estão com a gente hoje e apoiando e curtindo a área, apesar de todas as sofrências que a gente passa. Então, muito massa acompanhar isso. Eu acho que a gente acaba levando um pouco disso para o trabalho também, aí já falando um pouco de Thoughtworks, assim. Acho que muito do que eu aprendi com o coletivo, com o projeto de extensão em si, do Programada, isso é algo que eu levo até para o trabalho e que eu vou continuar levando, acredito, para toda a minha carreira. E eu imagino que deve ser mais ou menos a mesma coisa para vocês, gurias, porque realmente ele dá uma bagagem, assim, de saber lidar mais com as coisas, entender que o que acontece às vezes não tá ligado com a gente, mas só com o que a gente se parece. Então, são aprendizados assim que vão ficar. E aí eu vou puxar outro gancho, já puxei vários ganchos. Mas eu vou puxar outro gancho que até a Nick já colocou aí no, nos comentários. É que a gente está com um vídeo para convidar as pessoas para participar de projetos de extensão e levar o conhecimento para além da universidade. Eu posso dizer que o Programada é algo que eu vou levar sempre comigo. É a mesmo quando eu estiver mais aqui no Programada. O que vai demorar ainda, gente. Relaxa. Eu acho que a prova disso é a Ana, que está aí, está falando com a gente da Espanha, já formada, com seu diploma maravilhosa. Então, vou compartilhar aqui com vocês. Tenham paciência comigo, porque é a primeira vez que eu vou compartilhar um vídeo numa live também. Então, vou tentar. Oi, e aí? Vocês conseguem ouvir? Curtindo a semana acadêmica organizada pelos próprios alunos do Instituto de Informática? Antes de seguirmos com a programação, queríamos trazer um recado. A última edição do Café com PET sobre extensão
contagiou vários estudantes da computação a trazerem mais projetos de extensão para o nosso instituto. Para quem não sabe, existe uma meta do Plano Nacional de Educação que 10% dos créditos deveria ser feito com atividades de extensão. Podemos começar a polemizar. Como é que faz o estudante que tem que trabalhar? Essa ideia, ela já foi trazida nos créditos complementares. A ideia era que o aluno saísse da sala de aula, buscasse outras coisas, de preferência fora da sua área de atuação, inclusive. Existe atividade de extensão hoje na UFRGS suficiente? Não teria projetos para isso. Tem alguma ideia legal de projeto? Compartilha ela com a gente. Vai que ela sai do papel e vira um projeto super bacana e que ajuda um monte de gente. Alguém sabe se você quer ajudar uma ideia incrível a decolar? E você não precisa ser estudante da UFRGS para contribuir. Basta ter interesse em ajudar. Mudar a cultura do INFE não precisa começar pelos professores. Pode começar pelos estudantes, pode começar pelos técnicos administrativos, pelos funcionários. Os estudantes, eles têm condições de organizar atividades extensionistas. Claro que dentro do registro da universidade é necessário um professor. Nesse sentido, não há dificuldade em encontrar um professor que apoie. E se você tem interesse em participar desse movimento, entre em contato com a gente pelo Forms na descrição do vídeo. E abrindo os parênteses, o Programada começou com um projeto de extensão com o próprio Ribas, que é o professor que apareceu ali no vídeo. Ele foi incrível com a gente e nos incentivou muito a começar o projeto do Programada e que nos permite estar aqui hoje. Só para complementar essa iniciativa, a gente está montando esse grupo de pessoas interessadas também, então, se tem uma ideia, preenche o Forms ali que a gente está divulgando, e a gente está tentando preparar e organizar tudo para ano que vem, quando, se tudo der certo, né? Quando a gente voltar para o presencial, a gente colocar em prática todas essas ideias de projetos, porque a gente também vê como muito importante essa questão de trazer a comunidade para trabalhar junto com a universidade, né? Então, é uma iniciativa muito bacana. Acho que é isso, então, pessoal. Feedbacks também aceitamos. Beleza? A gente também queria agradecer, né? Todo mundo que está assistindo a live e que também vai assistir depois. Oi. E muito obrigada pela parceria de vocês também. Eu acho que o Programada, ele está aqui. Ele é feito para vocês e com vocês, né? A gente sempre tenta procurar trabalhar em conjunto e, com certeza, sem vocês, sem o apoio de todas as gurias ali da informática e todas as gurias que a gente encontra, faz amizades em eventos, né? Com certeza a gente não estaria tão forte e preparada cada vez mais para enfrentar tudo. Ai, gente, tantos comentários lindos, meu Deus do céu. isso é uma boa também, que a Ana mandou aí no chat. A gente aceita ideias de assunto que vocês queiram ouvir sobre. A gente geralmente traz assuntos relacionados a mulheres da computação, mas a gente também está aberto para outros assuntos, assuntos mais técnicos, assuntos de outros grupos de diversidade. Também convidar pessoas para falar, se vocês têm algum contato legal e querem passar para a gente. Aceitamos. Dá like no vídeo. E se inscreve no canal, que a gente traz novos conteúdos com as ideias de vocês também.
E só para fechar, assim, né? Essa foi uma das atividades, né, dessa máquina informal, mas vão ter várias outras ali até sexta-feira. Então, não deixem de participar, que tá muito legal. E se vocês quiserem saber também sobre as mulheres do nosso instituto, aquelas que a gente passou rapidinho, só mostrou a foto, a gente tem mais informação sobre elas lá no nosso Instagram, como a Maria falou. E sigam lá a gente, que vocês vão saber um pouquinho mais sobre cada uma. Se quiserem saber, a gente deixou ali na descrição do vídeo todas as nossas redes sociais para vocês acompanharem. E é isso aí. É isso aí. Agradecer a Nick também pela backstage. Eu não sabia nem desmontar o negócio aqui. Então, eu acho que a gente vai finalizando. É só isso, então. Muito obrigada. A gente só tem a agradecer novamente. E boa noite para todo mundo.